Como tá o braço? Meio travado, mas de boa. E as suas costas? Tudo bem. Água corrente seria ótimo. Eu acho que já ficaria feliz só de não achar jaguares. 18 de julho. Acordei esta manhã e vi meu pai apertando seu lenço firmemente com as duas mãos. Com os olhos arregalados e sem piscar, ele olhava em direção ao Rayleigh. Rayleigh faleceu. Seus ferimentos se infeccionaram dias atrás e logo depois a febre o acometeu. Entre crises de suores frios, gemidos de dor e frases desconexas, Rayleigh, de algum jeito, tinha... Pode explorar, se quiser, mas eu não volto. Vou esperar você. Esta câmera é da linha X-700. A Sam tinha uma dessas. Eu tinha muito... De algum jeito. Tem que erguer a estátua de algum jeito.
Isso deve representar um dos senhores de Xibalbá. Incrível! Isso é um campo de pokeball? Thank you.
progresso. Que a escada não esteja tão podre quanto parece.
Tem uma estrada. Vamos dar uma olhada. Que merda tá acontecendo? É a Trindade, se abaixe. Droga. O veículo tá preso. Isso eu tô vendo. Mas como está preso? Me segue. Fazendo. Pra trás, se esconda. Você que é o cara da logística, não é? Não fui eu que dirigi pra cima de uma ponte velha. Opa, calma aí. Peguei ele. Espera aí, seu aliado. Mas fiquem de olhos abertos. Dá uma olhada lá atrás. Deixa comigo. Põe aí mesmo. Nada pode passar. Quero toda essa área isolada. Sim, senhor. Se tem algo aqui, vamos encontrar. Qual é a última vez que isso foi inspecionado? Isso está enferrujado. Não se distraia, mente. O que estamos procurando aqui? Tudo que se mexer. E tudo que ficar imóvel também. Eles ainda não acharam aquela relíquia? Adoraria ser o cara a encontrar. Eu não. Por que não? Você seria um herói. Eu seria morto, provavelmente. Não, valeu. Tô de boa aqui de guarda contra invasores. Vale menos e procure mais, senhor. Ande de uma vez. Sim, senhor. Vou checar. Nós estamos pagando eles para turistar. Temos que ir por baixo. Sim. Sabemos que tem um templo principal. Estamos procurando ruínas menores que possamos não ter visto antes. Certo. Tá bem preso aí. Se mexermos nele, podemos perdê-lo. Vamos ter que reforçar a ponte. Tenho certeza que testamos a ponte primeiro. Vai se fuder. Não vou mentir por você. Talvez dê pra puxar. Certo. Talvez. Deixa eu pensar. A gente dá conta deles. Certo. Vai pela esquerda. Vou lidar com esses caras. Mais um. Se esconde. Ei, Sammy. Eu disse pra testarem a ponte antes. Filho da... Ei! Ei! Merda! Homem abatido! Vai se foder! Pare! Obrigada. Você tá bem? É. Toma isso. Espero que tenha sido o último. Souberam chegar aqui. Eu não sei. Não é exatamente a civilização que eu esperava encontrar.